O governo de São Paulo pretende entregar até o fim do mês 3 milhões e 900 mil doses da vacina Coronavac ao Ministério da Saúde. A repórter Fernanda Trigueira está no Instituto Butantan e chega com as informações ao vivo. Fernanda Trigueira, é com você, minha querida. Pois é, Marcão, no dia em que o Instituto Butantan completa 120 anos de existência, numa coletiva de imprensa, eles anunciaram uma nova entrega de doses da Coronavac ao Ministério da Saúde. Somente no dia de hoje, essa remessa tem 1 milhão e 200 mil doses, que já serão encaminhadas diretamente para o Ministério da Saúde. Depois, essas remessas diárias serão de mais ou menos 600 mil doses. A expectativa é que até o dia 30 de agosto, Marcão, São Paulo entregue ao governo federal 100 milhões de doses. Esses números atualizados, que a gente passa aqui em primeira mão para vocês, foi anunciado agora há pouco em uma coletiva de imprensa aqui no Instituto Butantan. E o governador João Dória também já fez o alerta para a coletiva de imprensa que acontecerá amanhã, que deve, inclusive, anunciar restrições, novas restrições do Plano São Paulo para conter o avanço do novo coronavírus. Então, há agora essa grande expectativa dessas restrições do Plano São Paulo, Marcão. Tá bom, Fernanda. Obrigado a você pelas informações.